Hoje um jogo importantíssimo para Água Santa. Água Santa pega o jogo de independência. Agora, execução nacional brasileiro. Santos, arbitragem da partida fica por conta de... Hoje, aliás, o capitão é o Caio. O Caio reverenciando o nosso capivarinha, o nosso goleirão artilheiro. Arbitragem fica por conta de Alex Gouveia, auxiliado pelo auxiliar de número 1, José Paulo, auxiliar de número 2, Douglas Marcel. E o quarto árbitro, Fábio Paulo. Daqui a pouco a bola vai rolar, daqui a pouco tem emoção no ar, tem Água Santa na TV Netuno. Para você curtir com a gente, eu, Ney o Mito, estou coladinho em você, pertinho de mim. Então não perca a oportunidade, entre no canal, se inscreva, deixe o seu like, aperte o sino das notificações e vem com a gente, porque aqui a emoção, a emoção está no ar. Um dia gostoso de domingo, um sol, uma brisa, hoje tudo certo. Água Santa buscar a vitória, tudo certo para buscar a... Deus Novaes, gol de goleiro, hein? A bola vai rolar, vai dar a saída de bola. O time do Santos, Gabriel Zucchini, já está ao centro do campo. Silêncio. Aquele salve para você que está curtindo com a gente a transmissão da TV Netuno. Bola se perde, é bola para o Santos, bola para o goleiro Cauê Muniz, repor em jogo.
virada. Vira
Vai jogando pelo lado direito da defesa do time do Santos Futebol Clube. Bora pro Cauã, vai garoto, vai pra linha de fundo, na marcação do Lúcio, todo mais, a bola se perde pela linha de fundo, e aí, tiro de meta de time do Santos, quase 5 minutos do primeiro tempo, placar de 0 a 0, o jogo é bom, hein, então vem com a gente na TV Netuno. O jogo aqui é bom demais. O aqui, ó. Vamos, Água Santa, Alvarela, Avonilson Gelli. Daqui a pouco eu passo pela aqui pra casa virtual. E agora, hein? É agora aqui, ó. Dominou a força pro meio. Vai passar o Bruno Henrique, o Pietro. Escutou, bateu direto. Bateu mesmo, tá certo. Passa a bola para o Felipe Rafael. A bola pela linha lateral. Hoje, chumbo grosso pra cima do Santos. Vou passar aqui pela arquibancada ao vivo. Deixa eu essa bola. Parar. Vem pra você estar ouvindo. Tá legal.
direita, a batida seca, a defesa no pé da trave, apareceu o goleiro do Água Santa, e aí escanteio para o Júlio Santos, ele está batendo o Carlos Henrique, levantamento, acabou! Por cima da trave! Tem que ficar ligeiro nessa bola alçada dentro da área. Já no primeiro tempo. 10 minutos do jogo. Agora troca todo mundo. Agora o time da Água Santa vem Caio Carvalho, 8 Braias, 13 Miguel, 14 o Dudu, o 15 com o Bernardo, e 16 o Bernardo Mineiro, 17 Marquinhos, 18 Jonathan. Time do Santos vai entrar o Lourenço França com a 12, 6 Leonardo Pereira, 16 Miguel Paulo, 14 Rian, 7 Gustavo, 13 Enzo Almada, 15 Felipe Tomás, 17 João Roberto, 18 Cauã Damaso. E aí vem é a hora do técnico passar suas instruções, né? E pra cima deles, uma classificação. Beneturo, somos todos Água Santa. É uma água, Lipe? Não sei, não sei. Tá assim, ó. Fica balançando aqui. Agora depois você passa essa coisa. Até ela. Voltando para o segundo período. Em azul, aí o Bernardo, também chegou o Marquinhos, aí o Mineiro tenta no domínio, não consegue, a bola se perde pela linha lateral. Outra batida, a gente vai ter gente chutando aí dos jogadores do Santos, claro. A camisa listrada fica meio complicada. Ele não entende. O Felipe foi lá. Tentou, se esquivou, bateu, pegou e não conseguiu. O número 14 do Leão. O número 14 do Leão. Pediu. Tem fundamento, tem que tirar daí. E a bola desviada direto para fora. Ele de meta para o time da Água Santa. 12 minutos, quase 13 minutos, jogo no meio tempo, placar por enquanto de 0 para o time da Água Santa, 0 para o time do Santos. Lateral direito do Miguel.
Boa, menino! O guerreiro Eduardo! Boa, Dudu! Jogou quando o nariz apontou. Zagueiro ou zagueiro? Lateral pro time do Santos. Vai,
Andrade pela linha lateral. Lateral pro time do Netuno. Vou passar pela nossa bancada virtual. Tá mandando aqui. Vamos levar pra passar. Tá mandando aqui o jogo. Pra frente, Iago! Pra frente! Rodrigo! Vai, vai! Vamos lá! Bernardo Pereira, vem a bola pela linha lateral. Uma estocada boa agora do Água Santa, hein? O Marquinhos se lamenta que a bola correu demais, mas foi bem. Vai, Marquinhos. Foi o réu João Roberto na bola. 21 minutos do primeiro tempo. Vai, vai, vai! França. Thank you.
cada um no jogo, cada um no jogo, cada um no jogo. E voltamos para a segunda etapa entre Água Santa e Santos. Categoria sub 11. Por enquanto, placar de 0 a 0. Vai aplicar o árbitro, vai dar reinício à partida na segunda etapa. Apita o árbitro! Agora o placar foi solto na hora certa, hein? A bola tá rolando! Caô! A bola mais rápido. Deixa! Tá do outro lado, ó. Você consegue ver daí, ó. Daqui a pouco eu vou pedir pro
para o Lucas Ferreira, dá um close. Tirando o Davi Brito, vai cabeçando a bola. O meu chega de cabeça. E valeu. Defensivamente, tem que tirar essa bola aí. Não pode brincar, tem que tirar de qualquer maneira. A bola passa por todo mundo. Sobrou para o Felipe Rafael. Vai chegar.
cheio. Gol, gol, depois o pé na bola. Segue esse filho de novo pro time do Santos pelo lado direito dos ataques. Tem que tirar daí. Sobe. Tira a zaga. Tá vindo isso. A bola ainda sobra pro time do Santos. Agora vai. Traz de bunda lá, eu vou falar pro moço. Não pode jogar de blusa, não. Tira Davi Brito. E a falta marcada em cima do zagueiro do Água Santa. Foi mal, viado. Palmas pra você, Davi Brito. Tirou o perigo. Recebeu a falta. Placar por enquanto. 0 para o Água Santa, 0 para o time do Santos, 10 minutos e 40 no segundo tempo. Vou passar para lá. Amarra a chuteira! Quero saber só uma coisa, hein? Eu quero os likes aqui, viu? Não! Pessoas, 33 likes, vamos chegar a 60 likes, vamos lá, 60 likes para nos ajudar, porque quanto mais likes você vai conseguir, mais pessoas visualizem esses jogos, tenha mais captação, então assim, você dando like, você nos ajuda, e ajuda também esse narrador que está sempre com você, tentando ao máximo possível levar a emoção, as emoções dessas partidas, dessa juventude, dessa molecada, e enche os olhos desse que nos fala. Eu sou apaixonado por narrar jogo da base, os meninos do Água Santa, aquela recepção calorosa que eles sempre têm comigo, os jogadores do Santos, que tem aí dentro do seu capitão, camisa 10, de Saúl Basile, uma aposta no futebol, não só do Santos, mas também futebol brasileiro. Temos as nossas joias também aqui no Água Santa, todos eles aí, o nosso Bernardo, o Cauã, enfim,
todos do time do Água Santa. Eu torço demais por esse time. E aí a gente se entrega na narração, a gente se entrega ao máximo possível para que você receba de dentro da sua casa, através do seu celular, do seu tablet, ou da sua TV, Smart TV, que você assiste direto na sua casa, seja aqui em São Paulo, Diadema, no mundo todo, a TV Netuno está bombando! Então vamos lá, vamos deixar o seu like, olha lá, 43, falta só mais 17, vamos chegar aos 60 likes, e a gente vai passar pela arquibancada virtual e mandar aquele salve pra você! E aí, o time voltando? Oxi, mano, eu tô falando mesmo, meu Deus! Quase chegou! Aí o Vilela. Agora! Tentou o passe, caiu! Sobrou pra batida do Davi Brito, chegou de biquíni! Ganha escanteio o time da Água Santa ou lateral. Machucou o menino aí, caiu o Pierre. Machucou o meu irmão. Tia! Ficou caindo. Deixa chutar!
Thank you.
cima. Bola! Boa! Minela! Chegou o punhal, foi de cima na bola. Esse aí também não tem muita conversa, não. Marcada a falta de ataque do time do Santos, falta em cima do Bruno Henrique. Fica aí o Gustavo nesse comprimento. Tem jogo. Acabou, caralho! Pressão do time da Rio. Chegou!